Fala, moleques e bonecas, beleza? Estamos no segundo desafio do reality show O Rei da Internet. E nessa etapa, eles tiveram que ensinar como fazer um cosplay de algum personagem dos cadernos da Tilibra. Ixi, quero ver pra tirar essa tinta. Eu fiz uma bolinha preta com lápis no meu nariz. Ficou horrível isso. Agora vamos fazer aqui e também na boca. Agora a gente faz o acabamento final com a tesoura. E o último passo, que é um dos passos mais legais, é colocar uma alça. No caso, eu tô usando elástico. E eu aposto que você já começou a torcer pra um deles. Acertei? Então corre lá no site oreidainternet.mtv.com.br pra deixar seu voto. Mas ó, tem que votar muito, porque as votações vão só até o dia 7 de março. E fica ligado que no próximo desafio a coisa vai esquentar. Eles vão ter que fazer um merchan de um caderno da Tilibra. O negócio aqui tá ficando profissional, hein? Não vai perder. Até lá!